E aí, galera do Barrinha Fechada? Estamos aqui no Portal da Picanha com essa mesa legal aqui, maravilhosa. Alta, pronto. Vamos já começar. Já começamos no bom, né? No bom, né? Tá, e outra coisa. Bom, aí. A gente tá aqui porque é o seguinte, confraternização. Isso aí. Já entrando na conversação aqui. Já estamos no pré. Agora é o seguinte. Vocês estão em casa aí, ó. Tem promoção ainda, viu? Tem a promoção, as promoções daqui, ele englobou tudo, quando a picanha usou a cabeça, englobou tudo e jogou em um só. Você paga R$45, você come à vontade aqui, todo tipo de petisco, Eduardo. Okay. Aí tem a picanha, espetinho de picanha, franguinho, linguiça de bode, tudo. Tudo você, franga, passarinho, coração que tá no cardápio. Vem pra confraternização aqui, que é muito bom. Incluindo as pizzas. E essa aqui é pra mim. Tá no rodízio. E tem dois tipos de cortesia, né? De promoção. Tem a promoção com refrigerante, suco e água. Custa R$55, você come à vontade. E 45 é só... Vem com uma mulher pra aqui, pô. O pessoal vem com a turma, eu acho que vale a pena. Vale, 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 né? Vale muito a pena. E a promoção só petisco, né? Com R$45. Eu acho que vale a pena. Vale, pode dar uma picada, cerveja gelada. Bom. Atendimento do menino aqui é muito bom, garçom. Futebol tem assunto, viu? Tem assunto Santa Cruz, tem assunto. Vamos conversar com o Náutico. Treinador novo. Vamos conversar com o Náutico. O Náutico aí. Falaste mais aí, né? Falou muito, você conversou. O Náutico tá com uma campanha, torcedor, que a gente tem que participar, né? Não pode deixar. Quem é alvirrubro tem que correr atrás mesmo e vamos dar a volta por cima. O Náutico tá com uma campanha muito boa que tá lançando agora. Eu falei com o Edna, o presidente, e ele falou o seguinte: vai estar com uma campanha agora, lançando a campanha agora, em janeiro, para facilitar. Até o pagamento também, a Caixa Econômica apoiou isso aí. Tá pagando. Vá falando. Vá falando. Não, cara. Tá pagando. Vai começar a comer, né? É, vai. Rapaz, é de picanha, pô, né? Espetinho, véio, né? Não, é picanha. Deixa eu ver. A campanha nova que aí vai estar com a Caixa Econômica para pagar. O associado pode pagar agora em lotérica. Eu acho uma boa, né? Porque, é boa. Facilita, né, pô? Em banco também, vai facilitar muito. Você vê que teve jogo lá no Norte, você ia lá e lá lotado, o pessoal pagando pra pagar, pra ir pra campo, né? E agora a Caixa Econômica apoiou. Então vamos lá. E de jogador, teve jogador do Norte que entrou, passou aí um mês, assinou o contrato já com... Não foi nem com o Norte, veio passear. E aí foi contratado e caiu fora já do Norte, né? O tal do Júnior de Bom, passou aqui um mês, eu acho que foi um mês só. E é chegando assim, ó, vê aí. Sabe isso? Primeiro, hein? Vem aí. De primeira. Só aqui no portal. Ué. Só no portal. Ei, desce um pouquinho, não parece você falando. Desce um pouquinho aqui pra. É, vai. Só é. Só aqui no portal que você encontra essas maravilhas. Passabapo. É isso aí, velho. Pô, tá aqui. De novidade nova, é isso aí que eu tava falando, vai ter essa campanha, né? O estádio também tá se organizando, também passei lá pra ver como é que tá a situação. Já deu uma melhorada muito grande ali, a arquibancada, estão organizando. Tá marcado em abril, já tá certo. 90% em abril vai. Pode ser que atrase alguma coisa, mas eu acho difícil. O pessoal tá empenhado, eu acho que vai abrir em abril, vai reinaugurar em abril. Só tem um problema. Durante esse período aí, pessoal, tem que ver o Náutico vai jogar. Porque há a possibilidade. Qual é a possibilidade de jogar na arena? Há possibilidade, mas tá na justiça também, né? O Náutico tá com a construtora na justiça. Mas há possibilidade lá também, como há a possibilidade que falaram também em Caruaru, que eu não descartava, deu uma renda muito boa o jogo lá do lado. Muito longe. Mas é longe, tem que ser aqui próximo aqui. Então eu quero ver como é que vai ser o Pernambucano e o Campeonato do Nordeste, vai começar agora. O Nordeste começa no começo de janeiro, agora já começa o palco meio. Copa do Nordeste? É, começa agora. E o Santinho, o que é que tem pra falar do não, Santinho aí? Peraí. Ele deu uma pausa. Não tem condições. A boca dele. Ó, do Nordeste. A boca. Eu tô aqui devagar. Só comendo. Vai, lugar bom desse. Não tem como, né, velho? Vai. Santinho. Vá. Vamos falar do Santinho, né? Santinho agora tá com o primeiro jogador novo, contratado. É o tal do Jorge Nascimento Capela, que tem 27 anos, jogou no CRB. Né? Eu vou fazer uma pergunta. Ele vai pro Santinho? Não, não sei não. Eu tenho que fazer essa pergunta, porque... Tem que fazer, né? Tem que fazer. Não sei. Sei que o jogador foi contratado novo, eu também não conheço. Não conheço esse jogador.
Prazer, o comando dele, Timbóia. Jorge, não, Timbóia não. Europa. Jorge Timbóia, foi pra Europa. Ele fez sempre, ele pegou um contrato muito bom na Europa aí. Na Europa. Não sei qual foi o time, não, eu sei que foi na Europa. Sabe que esse Jorge, ele foi revelado pelo Asa de Arapiraca. Capela, né? Capela. É, o Capela. Capela. Não, é Jorge Nascimento Capela, tem 27 anos. Prazer. Pelo Asa de Arapiraca. É novo, não. Jogou... É. Certo. Chegou ainda a 30. Tá experiente. Jogou no CRB. É, jogou até contra o Santa Cruz no ano passado. Santa Cruz. Acho que perdeu o jogo. Bem, viu? Lembra dele. Não lembro, não vou mentir. Não se destacou no jogo. Outra coisa interessante, o técnico novo do Santa Cruz, Júlio Rocha, revelado pelo Novo Horizontino. É bom. Ele é pela Luverdense, né? Quer dizer, ele foi treinador da Luverdense e do Novo Horizontino. Ele foi revelado, ele treinou esses dois. Também não conheço, já ouvi falar, mas não conheço. Não conheço o trabalho dele. Cara, não. Aí. E... Presidente novo, e aí? Era o seu presidente? Constantino, não. Não era. Não era? Dos três, era algum seu? Nenhum. Eu sempre tive a vontade de ver o Santa Cruz empresa. Sim, mas queria um presidente ímpar. Não, eu... não, um grupo. Ah, tá. Um grupo? Uma empresa. Investimento. Não, tem racha, assim, desses três grupos que entraram. Que três grupos que entraram? Não teve eleição? Não, não, foram três chapas. Três chapas. Mas tem algum racha? Ou juntaram o pessoal? Não, não juntou. Não, a única observação que eu digo é assim: Constantino Júnior, que é o presidente agora, atual, ele deu entrevista dizendo que estava saindo e não queria mais nenhum cargo. Não era, foi isso. Ele ia ajudar porque ele é apaixonado pelo Santa Cruz, não, mas não queria nenhum cargo. Foi não, isso? Não. Não foi assim, não? Não, porque. Não, foi assim, como você está falando, sim, eu estou dizendo, ele não queria realmente nenhum cargo, porque quem eram os candidatos oficiais era o Felipe Melo. Ah, então tem mudança. O Albertinho dos Anjos e o Antônio Luiz Neto, que já foi presidente de Santa Cruz. Né? E aí, o ex-presidente de Santa Cruz, Antônio Luiz Neto, adoeceu. Sim. E aí foi para. Teve problema cardíaco, sei lá. Sei que aí o Constantino Júnior apareceu novamente, dizendo que ia ser presidente. Então vamos lá, peraí. Eu já entendi. Ele foi o candidato da situação. Ele só queria se fosse para presidente. Pelo jeito, sim. Né? Diretor de futebol não queria mais. Tanto que agora ele compôs a diretoria executiva do Santa Cruz. Ou ele mandava. É o Fred Gomes, né? A parte da executiva. Aí eu de fora. Vem composto por Alan Araújo, Felipe Alves e Frederico Dias. Eu de fora, vou fazer outra pergunta. Não. Ele, na verdade, já mandava. Ele já era o presidente sem ter o cargo de presidente. Olha, veja só. As peças só foram trocadas. Que era ele mandava. Porque a patrimonial, se eu não me engano, é. Não, o presidente do conselho. Do conselho. É o Alírio, né? Mudou. E o outro virou presidente. As coisas mudaram completamente. O elenco é o mesmo. O elenco é mesmo. É. Eu particularmente eu não queria. É como eu vou tornar, né, a repetir como eu já falei de outras vezes. Das outras vezes. Santa Cruz ainda tem um estatuto desde a época que se originou, né, há mais de 100 anos atrás, 1914. E ainda tem pessoas, que eu não vou citar o nome, questão ética, ainda, entre aspas, dono, se acham dono do clube. Dê nome aos bois? Dê nome aos bois? Boi é só com esporte. É? Boi é só com esporte. Dê nome aos bois? Então, é como eu falei, então acham, se acham dono do Santa Cruz. E aí fica uma espécie de roda viva, né? Vai, vem. É, aí mostrou e aí que não vai esse, dar. No, pra mim, essa eleição não mostrou que vai vir. Pois é. O cara não queria por nada. Aí de repente. Tinha a oposição. O cara tinha metas de oposição para o Santa Cruz melhorar. E aí acontece que o sócio voltar na situação novamente. Então, eu pelo menos, eu digo, não era meu candidato. Não era. E o Sport aí? Treinador novo. E das opções que. Obrigado, velho. Das opções que colocaram aí para buscar, eu acho que era o melhor. Ele estava parado lá. Agora vamos ver o que é que ele vai trazer de novidade de lá. Porque em 2008 aqui era um futebol, né? É. Era um pé agora, está mais pegado fisicamente os jogadores também. É bronca.
E tá bom, meu filho. Tanto jeito, só porra é esse. Você não fala, pô. Vai. É melhor pra gente que você mexer no esporte. Tá, tem uma levada no esporte, certo? Vassourada, né? Antigo nome, Vassourada, né? Vassourada. Vassourada. Realmente, Vassourada, eu concordo com quase, quase não, com quase todas, mas tinha mais gente pra ir, né? Volante Wesley, tchau, já não era nem pra ter vindo, tchau, pelo amor de Deus. O Wesley é aquele que jogou no Santa? Não, não. Uhum. Tava no São Paulo, aí Vanderlei trouxe. Atacante Oswaldo, o baixinho, tchau. Marquinhos, que agora no final deu um gásinho, ficou titular, mas foi encortado também. Volante Rodrigo, não sei pra que veio. Zagueiro Neres, veio passear. E só teve um jogo e foi um misto. Não quiseram levar o titular. Neres. Não, minto. É porque tava tudo cartão amarelo, suspenso. Aí botou Neres, só tinha ele mesmo. Zagueiro Igor Ribeiro, tchau. Zagueiro Jefferson, tchau. Meia Bruno Xavier, eu não sei nem quem é Bruno Xavier. Aí o Neres está indo para o Paraná. Então, quer dizer, já foi, já organizou a sua vida, já está indo. O resto está sendo só dispensado. Richelli está de saída, certo? Voltou internacional. Internacional, exatamente. Aí tem uma ideia de trocar por Léo Ortiz, que é um zagueiro, que está precisando do esporte. Eu não sei a qualidade desse Léo Ortiz, viu? E o atacante Eduardo Sacha. O atacante Eduardo Sacha, bom, né? É bom. E o Galo. Eu tô gostando, comecei a gostar do Atlético Mineiro. Tá levando Samuel Xavier. Pelo amor, leve logo. Era pro esporte pagar, pô. Quanto é pra você levar esse menino pra jogar lá? E é empréstimo, ruim é isso. E daqui a um ano ele volta. É empréstimo. Final de temporada de 2018. Mas tudo bem, leve. Certo? E para renovar, tem Elber, que já jogou no esporte, que aí eu volto naquele assunto de que os times daqui é viúva de jogador, treinador que já passou mania, aqui. Tem essa mania, tem essa mania. Fez uma boa campanha aqui, aí o vai embora, pessoal já acha que vai voltar para fazer uma boa campanha. Elber jogou aqui como eu, há 2 anos atrás. É feito o técnico agora do esporte, chegou. Não vai pensar que vai fazer a mesma campanha que ele fez com o esporte outra vez, não. Eu espero, eu vou torcer. Não vai fazer, não. Eu vou torcer. Não, o Albert é mesmo. É outra, é outro ânimo, é outro jogador, é outra comissão técnica. Ele não é a mesma base, não, pô. É outra coisa. E nem trouxe a comissão técnica, não. Vem só. Exatamente. O Elber, ele jogou, tava no Cruzeiro, olha, aí vem aquela história. Se fosse jogador da porra, ia sair do Cruzeiro. Não ia sair do Cruzeiro. Mas tudo bem, venha. É feito o André. André só dá certo aqui, né? Saiu daqui, foi pra André Balada. André Balada. Coisa. E ele agora tá solto, vai ter carnaval. Ele tá bem. É. Carnaval agora ele vai. Duas vezes ele aqui ferrou com sua porra, então, olha, não tá dando certo. Deixa o cara. Você lembra, né? Quando ele chegou aqui, foi logo com a Linda Bia. A Linda Bia, tomou logo todo. Fez um ano agora. Fez bem pra ele. Ferrou com sua porra. Deixa o cara tá valendo gol aqui. Então deixa o cara, tá bom. Certo? Aí tem a renovação com Duval e Mena. Eu não renovaria. Nenhum dos dois. Duval dá um emprego aí. Eu acho que Duval merece renovar o ano. É um bom jogador, um menino novo, esforçado. Nunca levou uma bola pela saia. Eu acho que é um bom jogador. Ele devia ficar realmente. Não, não renovaria. Duval dá um cargo aí. Ele vai ensinar como é ser zagueiro naquela época. E se for ensinar agora? Não, o que ele faz, não. Porque outra coisa, o Sport precisa de um cara pra entrevista, um cara que fale bem. Duval. Rico, só Duval é desenrolado. Cara simpático. Simpático, cara desenrolado. Risonho. Hein? Risonho. Pera aí. Não. Nem Mena, nem Duval. Eu não renovaria. E tá voltando o Regis. Eu não sei se ele quer. Passou um tempo no Bahia. Se eu não tô enganado, ele tá querendo ficar lá e tal, tal, tal. Vai ter carnaval, né? Triolete. Aqui não tem trilha, aqui é Olinda, ladeira, subida e ser ladeira. Tem trilha no Galo, né? Tem trilha no Galo, exatamente. Mas no país é o problema. Ali é problema. Tem trilha elétrica no Galo e no Gardenal só tem. Aí é bom. Aí não tem trilha elétrica, é só. Aí a gente vai ter um programa pra falar sobre isso aí. Olha, isso aí. Dia 3 de janeiro, reapresentação do esporte. Vamos ver se o Regis vai chegar e quem é que vai estar renovado pra isso aí. Porque a competição do esporte agora é Pernambucano. Primeiro semestre, Pernambucano e Copa do Brasil. Segundo semestre, Brasileirão. Acabou, não tem mais nada, certo? E a novela Diego Souza vai começar de novo, porque o São Paulo está querendo. E a minha opinião é o seguinte, veja, se é um jogador
que está aí na mídia, como relativamente seleção brasileira, de vez em quando é convocado, está no auge em termos de valor, eu venderia hoje, porque vai esperar, vai que, digamos que ele não vá para a Copa, certo? Que ele não acredita. Mas, bom, mas pronto, se a gente for por ele, não é melhor vender agora, aí Diego Souza não vai para a Copa, o preço dele é... Segura o Diego Souza, acho que é não, não, por mim eu venderia agora, porque o contrato dele é até 2018, final de 2018. Segura. Aí chega em 2018 não ganha nada, melhor ganhar agora. É, meu... E relativamente valorizado, né? E tá, a torcida tá dividindo. Da outra vez que ele saiu do Fluminense, a torcida era unânime, que queria ele ficar, que ele ficasse. Hoje já não é unanimidade, não. Hoje André, se brincar, André. A é torcida quer mais que ele, André fique do que ele. E é um jogador mais barato que ele. É mais barato. É mais barato. Bem mais barato. E pra vender, ele é mais caro do que André. Não é melhor vender agora? É. É melhor vender agora. Isso é a minha opinião. Certo? E é isso por hoje. Vamos ficar aqui. Sim, lembrando também. É aquele tal. Olha. Lembrando. Cadê o escudo, hein? Eita, é mesmo, cadê o escudo? Vergonha da camisa. É vergonha de quê? Eu vim com a outra camisa. Se explica. Não, a minha camisa é verdade, não é torcedor viúva. A minha camisa mesmo tava suja a outra. Então, eu vi caiu, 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 caiu